slow down, but I know that I can't. This could be my last chance. Just running on the crazy. You could never stop me. Watch me, I'm a maniac. Colegas, já ouvi dizer que na vida nós temos um número limitado, um número determinado de assentos para que as pessoas possam chegar e sentar e entrar na nossa vida. E conforme o tempo passa, as pessoas levantam, saem da nossa vida para outras pessoas tomarem o seu lugar. Mas não com gente como vocês. Vocês são gente que trazem a própria cadeira e sentam, tendo assim um lugar permanente na morada do coração. Queremos que se lembrem desse momento com ternura, que a partir de agora vistam-se com seus olhos futuros e se lembrem que nada muda. Nos momentos de aperto, seja sofrendo por um amor, se apertando em um plantão com um eletrocardiograma esquisito, seja uma prova de residência concorrida chegando, ou qualquer bobeira de médico recém-formado. Queremos que saibam, amigo, estou aqui. Watch me, I'm a maniac.